Segundo Sostien Político, a inícios de este ano se informou que Herrera enfrentou um padecimento de caráter vascular, um derrame cerebral, lo que obstaculiza sua mobilidade y complica seu estado de saúde. A Fidel Herrera, ex-governador de Veracruz de 2004 a 2010, se lê vídimo e mal semblante com respeito a seu estado de saúde, pero apesar de isto acudiu temprano a emitir seu voto. Sin embargo, o ex-funcionário foi fortemente criticado e abucheado por eleitores que lhes reclamaram o ato de meter-se em la fila para emitir seu voto. Hasta el momento se sabe que Fidel Herrera, de 69 anos de idade, intentou saltar-se a aquelas em la fila que levavam mais de uma hora esperando, lo que generou grande indignação de quienes encontravam formados, malestar que posteriormente se viralizou em redes sociais, de que direitos goza este cabrón, vale mais que o Escila de Rudis y con un semblante que o el ex-gobernador de MX on Sunday, July 1, 2018 que se forme, estamos desde lá 5 horas e 30 minutos, 6 de la manana. Se escutar os cidadãos expressar sua inconformidade. Roubaram boletas eleitorais em Veracruz durante la sessão de este miércoles, representantes de los partidos políticos e ao Conselho do Distrito X do Instituto Nacional Eleitoral, INE, em Coates a Cocos, Veracruz, denunciaram o roubo de boletas por parte de dos hombres armados. Entretanto, el conselheiro presidente del organismo público local eleitoral, OPLE, em Veracruz, Alejandro Bonilla, confirmou el roubo, pero la cifra aumentou significativamente, foram 2.805 boletas eleitorales pertenecientes a la casilla 4.725 contigua 2 del distrito X de Coates a Coalcos. Segundo Sostien el Financiero, dos sujetos vestidos de negro e Y com armas amagaram a alguns de los que serão funcionários de casilha para levar-se ao paquete que contenia aproximadamente 700 boletas para a eleição federal e Y 700 para a local. Com informação de político Y Rádio Fórmula Foto, Twitter arroba Nanaxid Animate a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.